Pessoal, estamos aí, ó. Fez o 2022, um erro de fábrica, uma peça tão simples, fez bater o motor da moto. Vocês vão ver que peça é essa. O vídeo é incrível. Pessoal, estamos aí, ó. Mais um dia. Tá aí, ó. Hoje tá cheio de moto, ó. Tem até Twist aí, ó. 2020 da nova. Opa, tem uma XTZ também, ó. 600 cilindrada. Raridade, hein? Tá aí, ó. A gente fazer uma revisãozinha aí. Temos essa motinha aqui também do menino. Um probleminha aí. Pequeno. Liga pra gente aí. Entendeu? Rapaz foi trocar o óleo da moto aí. Não sei o que houve aí. Tem uma cascavel aí dentro. Olha, liga aí. Você lembra? Meu Deus do céu. Inclusive, essa aqui é uma fanzinha, né? Varetinha. Você colocou um painelzinho aqui, uma frente. Aí, ó. É. Aqui no Rio de Janeiro é assim, ó. O pessoal enfeita. Aí, ó. Show de bola. Temos essas 600 aqui e essa bichinha aqui, hein? Cadê? 2020. Zero demais, hein? Aí, ó. A motinha, como é que é bonita aí, ó. Ó. Essa motinha aqui é do rapaz que tá fazendo um estágio aí. Tem 5.288. Deixa eu botar o óculos aqui que eu tô meio cego. Isso mesmo, hein? Tá zero. O rapaz tem duas, ele só anda nessa aí só pra passear. E tem essa aqui também que tá pronta. O rapaz vai vir buscar daqui a pouco aí, ó, 160. Mandei o vídeo ontem. Ficou um luxo, hein? Aí, ó. Zero. E aí, seu Davi, o que o senhor deseja? Só vim te ver, pegar essa peça aí, lembra? Ah, pô, não, isso aí. É. Que Deus abençoe. Você tinha uma motinha igualzinha aquela ali, né? Eu tô a pé agora, né? Aí. Tem uma moto aí. Tá bom. Posso praticar a minha? Essa motinha é desse rapaz aqui, cadê ele? Olha o dono ali, ó. Esse aí que tá fazendo estagiário, me ajudou a fazer o motor da 160, não é? Tá aí. Ele tem duas motos, tem uma 160, não é? Pra trabalho e talvez só pra dar rolezinho. Isso aí, estamos aí, isso aí. Isso aí, ó. Se o rapaz quer aprender a mecânica, você vê que o rapaz gosta de moto. Tem duas motos. Isso aí. É um bom investimento, tá? Estamos aí. E também temos um homem ali, ó, fazendo estágio. Tem esse aqui. E tem esse aqui, ó. Esse aqui, talvez, não sei não, vai trabalhar comigo. Na mecânica, meu Deus do céu. Vou nem falar. 10 vezes melhor do que eu, esse cara aqui, ó. Ó. Incrível. Incrível, um fenômeno. Tá aí, ó. E aí, vamos dar uma olhada aqui? Vamos dar uma olhada. Fez dois aí? Bora. Deixa eu ver quantos quilômetros essa moto tem. 12 mil? 24. Não, calma aí. A trip Vai. total dela. 24 mil quilômetros rodados. 24 mil. Rapaz, 2022, hein? Liga aí pra gente ouvir o barulho aí, vai lá. Isso aqui tá com barulho de cremadeira. Vai. Vai. Faz. Vai. Peraí, deixa passar o caminhão aí. Vai de novo. Para aí. É o seguinte, hein? Pera aí. Sei não, hein? Tem corrente solta aí, hein? Cai, abre aqui pra gente. Vou pegar 8 aqui, calma aí. Alicate pra tirar aqui. 2022, tá aí, ó. Calma aí, que eu fui pegar 8. E aí, o que você acha que é isso aí? O que o rapaz fez com a moto aí? Couro, né? Couro demais. Pô, 2022, pô. Não é possível, cara. Isso é muito couro, rapaz. Aí, Caleb. Opa! Aí, 2022. Já bateu o motor. Bateu o motor, então. Tá com sintoma de cremaleira. Cremaleira, rodando direto. Entendi. Só que o rapaz disse que ela foi parando, aí parou. Entendi. Entendeu? Aí, nisso que ele contou que a moto parou, Caleb, Sim. aí, quer dizer, já tirou a minha conclusão de que realmente é cremaleira. Porque parou. Cremaleira não atrapalha a moto de estragar no meio da estrada e parar. nenhuma. De maneira nenhuma. Só é ruim pra pegar na partida, né? É, cremaleira pra partida. Exatamente. Entendeu? Uns chama de cremaleira, outros chamam de placa de partida. Já abri a tampa. Abriu aí? Abri. Isso aí, Kai. Pelo amor de Deus, tá solta a corrente, cara. Olha lá. É, a corrente é invisível. Aí, Caraca, mané. pega uma chave de fenda aí, Kai. Que A isso? válvula foi pro saco, empenou tudo. Aí. Meu Deus do céu. Então já era. Caleb, aí. É? Tô vendo. Tem essas válvulas lá? Pega a chave 17 aqui, Kai. Vai lá, Que moto aquela é essa, grandona. Renato? Que moto é essa aí? Isso é uma phase. Uma Phaser. É, 2022. Uma Phaser 250? 250. Isso, eu vou dar uma olhada pra ver se nessa válvula. Foi, empenou, todas Vai lá, duas válvulas roda. empenou. Ó, segura aqui pra mim, Kai. Todas as duas válvulas empenou, com certeza. Ah, com certeza empenou. Empenou, é empenada. E detalhe, hein? Passou fora de ponto. Aqui. Sabe o que eu acho que aconteceu aqui, cara? É o seguinte. Bota aqui, Kai. Esse tensor aqui, ó. Deu problema e aconteceu isso aí.
Com certeza. Eu acho que isso aqui foi erro de fábrica, tá? É, talvez. Porque não tem a corrente de comando para escapulir, tem que ter problema no tensor. Tensor aqui, houve esse problema aí, tá? Tem a moto 2022? Tem algum problema aqui. A não ser se o cara fez uma curva tão, assim, deitada que chegou ao ponto de a corrente... Puf. Pô, então ele é brabo. Não, esse cara é brabo. Ó, vou ter aqui no ponto, ó. Tá aqui, ó. Ó. Tá vendo aqui? Tá no ponto. Ó. Tá abrindo as válvulas. Tá abrindo pros dois lados. Ó. Tá abrindo. Ó. Então a gente vai ter que botar essa moto aí no ponto. Ó. Tá abrindo. Agora, já pensou se o cara tiver uma sorte, cara? E não E a gente colocar a corrente no lugar e pegar. E a moto funcionar? e a moto funcionar? É um milagre, né? Não? É, mas eu acho que Vamos saiu... tirar esse tensor aqui, Caio. É, mas eu acho que Pega saiu a chavinha embaixo, lá, Renato. pode tirar. Deve ser lá embaixo. Entendeu? Tomara que não, então. É esse que é a minha esperança. Senão eu vou ter que abrir isso aqui tudo aqui, ó. Ó. Mas embaixo é um pouco difícil aí, tá? Entendeu? Segura aqui pra mim aqui. Deve se sair embaixo. Essa aqui, Renato. Oi? Essa aqui, olha. Cadê a chave de fenda? Tem uma chave de fenda aí? Não, é essa aqui, Renato. Ó. Não, eu tô querendo uma chave de fenda pra tirar aqui, ó. Ah, saiu. É, vamos ver aí, tá? Aí, Aqui. aí, Que loucura. aí. Troço doido, rapaz. Nunca vi isso na minha vida, não. Ih, caramba. Eu acho que isso aqui tá quebrado. O esticador? Eu acho. Deve ter pegado no esticador. A gente vai ver aí. Isso. Segura aqui pra mim, você, ó. Toda Segura aí, força, Anderson. pra baixo. Com força, hein? Toda força que você tiver. Aqui, o tanque vai pular. Vai, toda força. Vai, Caio. Vai. Caraca. Esse parafuso aí tá bem apertado, hein? Rapaz. Pneumática da Yamaha. É, mas é original Vai. ainda, ninguém... Aqui tem que ser rápido e ligeiro, hein? Igual flash. Tô curioso, hein? Vixe, Maria. Ai, tem jeito não, ó. Não tem como colocar a corrente no lugar, não. Aí. Eita. Aí. Olha o guia aí, ó. Não vai chorar. Olha o guia aí. Bota aqui, Caio. O dono tem dinheiro, né? Esse é o tensor, rapaz. Esse tensor aqui, ó. Defeito de fábrica, hein? Se ele vai na revisão, aí são obrigados. Aí, tá vendo? Aí. Eita. Tá ruim. Estragou, ele tem que vir até aqui, ó. De folga, de férias. Aí, ó. Aí, Caio, ó. É, ele não vem não. Foi isso aqui que causou tudo isso aqui, ó. Ó, infelizmente, a gente não vai ter como botar a corrente no lugar pelo seguinte. Vou examinar tá aqui. quebrada. Opa, bota aqui. Corrente. Que isso? Tá comida, quebrou a corrente. Caraca, Aí. mané. Tá ruim. Ah, vou ter que abrir esse cabeçote mesmo, tem que não. Vai ter que abrir tudo. É. Agora, se a corrente estivesse boa, não tivesse escapulido, E o tensor bom. e esse aqui, o guia aqui, no lugar, era só botar o tensor aqui e acabou, mais nada. Botar no ponto. Mais nada. Entendeu? Infelizmente, aí eu vou ter que comprar uma corrente de comando, um tensor novo e um guia novo, certo? Vai ter que ir tirar esse cabeçote pra gente dar uma olhada. E se não tiver Ó, peça ó, aí, ó. é ruim. Olha o barulhinho. Ó, É, tem coisa ruim aí, tá? tem. Entendeu? Tem coisa ruim aí, tá escutando barulhinho aí. Não tá aí, cara. Vamos rodar essas peças aí. Vamos. Dá um pause aí. Aí, ó. Só dá fez, ó. Bateu o motor. Bateu o motor, cara, aqui. Que isso, Barão? 2022. Mas tem que bater o motor. Aqui, ó. Vem cá ver, ó. Vem cá. Aqui, ó. Tensor aqui tava ruim, ó. Soltou a corrente de comando. Que Estragou isso, a corrente, cara? soltou tudo. 2022. Que isso? Defeito de fábrica, tá? É, Tensor descer e estragar. Aí, só dá fez, ó. só dá Outra phase. fez. Só dá phase, irmão. Aí. Motor não, tá? Aqui não bateu motor não, né? É. Também não, hein? Esse aqui troca óleo por semana. Tá certo? Agora ele viu o defeito dessa fez aí, agora ele vai trocar por dia agora. Todo dia vai ser 30 aqui pra ele. Todo dia. O moleque vai ficar rico só nas minhas custas. Então, isso aí, ó, o Caio aí, ó. Aí, troca pra mim só, deixa eu ver se eu correr. Essa aqui é a fez 150. Bateu o motor. Não. Que isso, Barão? Quer que mexe no motor também? Não. Ah, Isso aí, bom. se fazer manutenção direitinho, não bate motor. É isso aí, isso é verdade. Trocar óleo toda semana, não bate motor não. Esse rapaz aqui troca óleo por semana, rapaz. Tá doido? Aí, ó. Pô, deixa ela retinha aqui. Aí. Renato. E aí, Caio, tá difícil de montar aí? Parada. Atirou aqui. 2022 bateu o motor. Tá aí, ó. Atirou aqui, aqui. Aí. Tem que tirar esse ferrinho aqui também. A gente vai ter que remover esse cabeçote aí, aqui, porque essa corrente aqui já era. Aí, esticador aí, ó. Corrente trincou, hein? Meu Deus do céu. Ó, Renato. Aqui, ó. Tinha que tirar o voltar desses Philips aqui, ó.
Eu tô vendo isso aí. Show de bola, Caio. Ó, é engraçado que quando a gente tirar aqui a capa aqui, ó, vai ficar só um ovinho aqui no meio. Entendeu? Essa moto aqui é mais carenagem. Parece até que, né? Eles colocam essa carenagem aqui pra moto ficar mais robusta, chamar mais atenção. Mas vocês vão ver essa moto aí no osso. Vocês vão ver aí. Incrível. 2022. E aí, conseguiu aí, Caio? Tirei. Consegui, tirei todos os parafusos. Outra letra fica 40, segura aí. Calma aí. Olha lá. Rapaz, ficou só no osso, hein? É. Aí. Foi um bom desempenho. 2022 já tá tudo sujo por dentro. Tá aí, só ficou um ovinho só. Aí, ó. Caramba, a bichinha desmontada é muito feia, hein? Você vê que com a carenagem faz, né, Caio? Aí, Caio, muito feinha, né? Aí, ó. Tinha que deixar assim, né, cara? É. Porque ninguém rouba. Aí, ó. Aí. Você vê como é que são as coisas, né, cara? Só ficou um ovinho. Aí. Ó. É, mais fogo, né? Olha a capa. Aí. Isso acontece? Seguinte. A moto custa 25 mil. Aí coloca aqui, ó. Já vai mais 7 mil. Só de plástico. Que ele é 32 mil. Então tá aí, ó. Rapaz. Bem, 32 mil financiado, né? Lógico. É. A vista é mais barata. É 22 ela. Tá, isso aí. E aí, Caio, vai dar conta desse motor aí? Deixar você fazer esse motor sozinho, hein? Tô tentando abrir aqui. Você que vai fazer esse motor, hein? Vou botar a mão não, tá? Tá, ó. E aí? Tirei todos os parafusos, só que não tá saindo não. Não, é aqui, ó. Ah, filtro. ele é grudado nesse parafuso. É, isso aí. grudado. É um Ali 5. Agora que eu vi, ó. Olha lá. Mete bronca aí, isso aí. Ó, esse aqui é o que tem a roelinha aqui, ó. Guardou aí ele? Guardei junto com a roelinha. É isso aí. Aí, ó, já até abriu já. Tô curioso, hein? Opa, já deu um sinal de vida aí, Caio. É. Olha lá. Calma, tá enroscado ainda, tá? Ah, Desenrosca o bichinho aí. Deixar você fazer esse motor sozinho. Entendeu? aí, tirei. Gostando de ver, hein? Agora Vai eu lá. vou tirar a tampa. Opa, calma aí, calma Vai aí. quebrar a junta. Bora ver se a gente aproveita essa junta aí. Não puxa ainda não, tá? Tá, não tô puxando não. Então, calma aí, deixa eu dar um grau. Pega uma faquinha lá pra poder liberar a junta. Isso, devagarinho, que de repente dá pra aproveitar ela. Que essas aqui são original, certo? Aí, deixa eu ver. Rapaz. Ai, corrente tudo embolado. Aí. Incrível, né? Incrível, ó. Isso aí. Bem, agora a gente vai desmanchar essa embreagem dela aí, tá? Tá. Vamos arrancar a embreagem dela aí, tá bom? Vamos arrumar outra caixa pra botar aí, tá, Caio? Tá. Isso aí tem que ser tudo separado bonitinho. Os parafusos, não pode misturar nada. Caio, faz o seguinte, tira o filtro aí. A tela. É a telinha, vai lá. Vou tirar aqui. Vai. Eita. Pelo amor de Deus, rapaz. Olha lá dentro, Renato. Cadê? Eita. Meu Deus do céu. Ó, olha isso aqui, ó, ó. Ixi, Maria. Caramba. Rapaz. Cuidado, hein? Insiste não que vai achar o pistão aí, tá? Mas tá aí, a gente vai tirar a embreagem agora aí, a gente vai ver. Entendeu? Essa tela aí... Não. Vamos lavar ela, tira aí. Bota. Entendeu? Vamos arrumar um pote aí, ó. E aí, Caio, vai dar conta aí? Rapaz, eu já tirei até o cabeçote. Cadê? Deixa eu ver cadê o negócio aqui. Ah, desconectou aqui. Isso aí. Desconectei tudo já. Aqui. Uhum. Desconectei e tirei. Oh, foi difícil pra E o tirar. Vira aí pra ver se tá... estourou a válvula aí. Vai lá. Será que estourou a válvula? Meu filho, tu vai fazer até motor de avião agora. Rapaz. Meu Deus, vamos fazer um teste de gasolina. Chega aí. Pega a gasolina pra gente aí, Caio. Você vai fazer o teste sozinho? Eita. Ó, pesa 1 tonelada esse cabeçote aí, tá? Vai lá, vê se tá vazando aí. Quero ver, hein? Ó, desse lado. Bem, parece que a escape não tá não, tá? É. É. Como é que tá cheia até a boca? Mas eu não me arrisco não, tá? É. Eu troco logo as duas logo de uma vez. Vai lá, pode entornar. Vai na outra agora. A admissão. Que é o lado do TDI. Olha lá. Pode ir? Pode ir. Olha lá. Eita, Opa, eita. meu Deus do céu. Rapaz. Você tá louco? Bota mais aí que eu quero ver aí. Isso tá uma cachoeira, rapaz. Olha lá. Aí, Eita. 2022. Rapaz. Esse rapaz eu acho que anda, hein? Na mola, né? Ó. Esse aí, Em 200 por hora, não é possível. Tá aí. esse aí eu acho que a cada 100 km que ele roda... A correntinha, cadê? Deixa eu mostrar. Cadê a correntinha? Pega pra gente ver aí, cara. Aqui, Pega lá. a cada 100 km que ele roda, 90 é cortando giro. Ali.
Vixe, mas tudo torto aqui, ó. Quebrou Ó, aqui, ó. Ó. quebrado, meu Deus do céu. Rapaz, vou te falar uma coisa, hein? Você acredita que a força foi tão grande? Segura aqui pra mim, Caio. Que ele chegou a voar pra cima. A corrente de comando pegou nele aqui, ó. Jogou ele pra cima. Quase que explode o motor todo. Aí, ó. É. Olha lá, ele pega aqui, ó. Bota aqui embaixo. Olha lá, Caio. Uhum. Ó, tá vendo aqui? Ó, olha lá, a valinha, ó. Uhum. Corrente de comando fez um estrago, tá? E ele chega aqui torto em cima. Então, isso aí, ó. Você pode ver que, ó, ele entra primeiro, depois entra junto, tá aí, ó. Ó, é incrível. Como é que pode? Pai, vou te falar uma coisa, hein? Tô impressionado mesmo. Agora é incrível mesmo, sabe o que é, ô Caio? O tanque aqui você tirou aqui e deu um grau, né? Tá certo. Porque senão... Ia ter que tirar o motor do... Ia ter que tirar o motor fora. as varetas não saem. Então você tira aqui, dá um grau. Mas é uma moto muito fácil de mexer, tá? Muito fácil. Pode pegar aí na oficina de vocês. Vocês estão pensando na mecânica, não precisa ter medo de pegar essa moto pra mexer não, tá? Porque essa moto aqui, ela é igual uma YBR, é a mesma coisa. É igualzinho. Não muda nada. Entendeu? É uma coisa simples. Aí quando eu for montar, vou explicar pra vocês o pontozinho dela aqui, ó. Ó. Entendeu? Simples e fácil aqui, ó. Ó. Olha lá o bichinho aqui, ó. Entendeu? Explicar direitinho como é que bota no ponto, certinho. Mas é uma moto simples de mexer, não é difícil não. Agora é chato um pouco a carenagem, pra tirar, né, Caio? Pô, a carenagem, Deus me livre. É um pouquinho chato, mas... E é só plástico, mané. É, só plástico. Tendo paciência, tá aí, ó. O bichinho agora ficou só no osso. Aí, ó. Aí. Aqui, Renato, dá uma mostrada aqui. Caríssima moto. Aqui. Aí. Aí. E eu por dentro. Só esse plástico aqui é 5 mil. Né, Caio? É verdade. Meu Deus do céu. Tá aí, ó. Mas tá aí, pessoal. A gente vai mandar pra retífica agora. Não, de repente isso aqui eu mesmo faço, né, Caio? Fica mais barato pro rapaz, né? Eu mesmo vou retificar as válvulas aí, fica barato, isso aí é mole, tá bom? Caio, é o seguinte, falar pro rapaz aqui comprar 2 válvulas, kit ar, uma corrente de comando, um bichinho desse aqui, porque comeu, corrente de comando jogou pro alto. Aí. Um guia, a corrente de comando, certo? Agora, esse aqui também, comprar. Veja por que aconteceu isso. Segura aqui pra mim, Caio. Ó, vou dar um aviso, vou dar uma notícia triste. Vocês que tem aí essa moto aí, fez em 2020, 2022, toma cuidado com isso aqui. Observa bem. Ó, quando a gente roda pra lá, ó, a gente tá desacionando, certo? Pensou? Agora vou acionar ele como se tivesse colocando uma corrente nova, tudo bonitinho. Vou acionar. Isso pode acontecer com vocês. Tá vendo aí? Já era. Eita. Viu o que aconteceu? A trava dela não tá travando. Já era. Tem pessoas que até dizem assim, não, mas eu abro, eu pus certo. Esquece. Pode falhar e você perdeu o seu motorzinho aí. Então, só um novo. Entendeu? Tá aí, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Aí. Se aconteceu com essa moto, pode acontecer com, né, com outras motos. Tá aí, 2020, 22, 23. Porque na verdade, não é a Yamaha que fabrica todas as peças não, certo? Existem fornecedores que fornecem algumas peças para a Yamaha. Assim como pneu, carenagem, entendeu? Extensor, então é assim, entendeu? Bateria, não é ela que fabrica tudo, entendeu? Então, essa fábrica aqui, aí, cuidado com o fornecedor aqui, tá? Aí causou tudo isso aí, ó, estourou. A correria aí, pessoal. Caleb, eu vou te falar uma coisa. Quando, ó, essa oficina aqui, ó, tava fechada a porta. Sim. Eu chego 9 horas, certo? Esse rapaz aqui, aí ele aqui, ó, disse que tava cheio de moto aqui na porta, não era? Porra, lotado. Lotado, já me esperando. É. Aí alguns esperou, alguns não. Eu vou te falar uma coisa, se a pessoa souber trocar uma escova de arranque, uma relação, uma lona de freio, um cabo de embreagem, souber trocar uma manete, pode abrir uma oficina. Sem dúvida. Você sabe por quê? Porque o motor é uma coisa que demora a vir. Então, porque tem pessoas aí rodando 5 anos, Caleb, Entendi. com a moto, certo? O que acontece? Roda aí 5 anos, sem bater o motor, tudo ok, mas só que tem as manutenção. Não é verdade? É as manutenção. Então, se a pessoa sabe aí um pouquinho da mecânica, não precisa ter medo não. Abre a oficina mesmo, meu filho. Entendeu? Se você não souber fazer... E mete bronca. Se você não souber fazer motor, manda para um outro parceiro aí, outro amigo, e vai tocando o barco, meu filho. E vai desenvolvendo aos poucos. Tem que ser assim. Esse rapaz aqui tá fazendo estágio comigo. Liga pra gente aí. Entendeu? Rapaz foi trocar o óleo da moto aí, não sei o que houve aí.
Tem uma cascavel aí dentro. Olha, liga aí, você vê. Meu Deus do céu. É o que tá te dando. Pessoal, tá aí, ó. Esse barulho que vocês viram aí dessa motinha aqui, ó. No começo do vídeo, tô mostrando aí, certo? Aqui, ó. Aqui o negócio aqui tá pegando fogo hoje, ó. Um freguês ali, outro ali da Dafra Rive, o rapaz ali. Então tô fazendo o motorzinho do rapaz ali, ó. O rapaz disse que sua moto fumava? Fumava nada. Fumava não? Nada. Não fumava nada. Fumava não? Fumava não. Sabe por que não fumava? Eu não tinha óleo Porque não tinha óleo mais. Não, ó. E detalhe, ó. Eu tô fazendo o motor daquele menino, mas quem tá trocando a escova de arranque pra mim é ele, ó. O freguês chega aqui, eu boto pra trabalhar, ó. Dá pra você trocar a escova de arranque ali pra mim? É incrível. Essa oficina aqui é troço doido. Bem, eu descobri um defeito aqui, não é só os balancinhos não, tá? Realmente tá batendo saia. Chega aqui. Ó. Aqui, ó. Agora você vê, eu tô fazendo o motor do rapaz, chegou um freguês ali, eu falei, sabe trocar a escova de arranque? Eu falei, sei. Então tá aí, ó. Ó. Aí, não pode. Aqui. Isso bate tudo. Tudo bem, se trocasse só a vareta, poderia muito bem, né, tirar o barulho, melhorar. Mas só que tem um detalhe. A gente observou também que o pistão aqui tá batendo saia. Chega bem pertinho aqui. Vou explicar pro pessoal aqui o que é bater saia. Tá vendo essas duas abas aqui? Você pode ver que a moto dele não tem compressão nenhuma. Perdeu a compressão. Ó, aí. Olha só, então você arreia aqui. Vocês vão vir nessas duas abinhas aqui. Deixa eu levantar de novo, o pessoal entender. Tá vendo aqui? Ó. Se você chegar bem pertinho, você vai ouvir um barulho. Chega perto. Tá ouvindo o barulho? Ó. Então, é esse barulho aqui, em alta velocidade, que faz um barulho terrível. Aí. Aqui, ó. O rapaz tá aqui, o do lá. Ó. Tá vendo aí? Esse barulho aí. Então, o que acontece? O rapaz... Coitado. Ó, isso aqui não pode esquecer, tá, pessoal? Isso aqui é uma arruelinha do bracinho oscilante que pega aqui, ó. Olha lá. Mostra aí. Essa arruelinha aqui é muito importante para poder não fazer barulho, certo? Muito importante. Entendeu? Não pode esquecer desse detalhe, ó. Porque também faz barulho se não tiver ela, certo? Ela pega aí, isso aí. Entendeu? Porque na hora de trocar o kit cilindro não pode esquecer de botar ela, certo? O rapaz, ele já havia, né, o único cilindro que ele teve condições de comprar, que ele tá vendendo almoço para comprar janta, certo? É esse aqui. Filma aqui. Eu falei pra ele para comprar metal leve, certo? Mas aí não tem metal leve. O rapaz não tem condições, chegou lá, tá um pouquinho caro. Entendeu? Ele não quis retificar, falei pra ele, retifica, rapaz, melhor. Entendeu? Mas não é ruim não, quebra um galho. Nick Gold, né? O melhor mesmo é metal leve, ramp, KMP, você mandar, né? Retificar. A vantagem é que vem com kit A, essas coisinhas. Aqui, ó. Aí. Ó, pistão, anel, travinha aí, ó. Vem isopor também, né? De brinde, né? Tem onde que não vem, não? Aí. Bem, só que o isopor não serve pra nada, jogar fora, né? Então tá aqui, ó. Aí. Deixa eu montar os anel aí, ó. Aí. É um quebra-galho. Tá limpinho, bonitinho. Isso é sorte. Pode durar muito, pode durar pouco, entendeu? Bem, não é assim aquele... Pelo menos tá melhor do que o dele, certo? O certo seria o metal leve aqui, o ramp. Tá, eu tô vendo aqui, ó. Ó, olha só. O troço mal chegou da fábrica, já tá enferrujando já. Que isso, cara, mas isso é normal isso? Vai ter que passar uma lixa aqui. Sabe o que acontece? Esse cilindro aqui, essa marca, quase ninguém tá comprando, certo? Então isso aqui fica no estoque durante, ó, muito tempo. O pessoal só quer botar metal leve, ramp, entendeu? Comprar um KMP para retificar. Então fica na prateleira, acontece isso aqui. Agora, antes de montar, vai ter que passar uma lixa aqui, 400 d'água. Ó, não pode, ó. Aí, ó. Tá vendo aí? Troço incrível. Correto mesmo seria levar no Caleb ali para dar um passe, certo? Passe que eu quero dizer é brunir, certo? Tem que brunir, entendeu? Por isso que é um tipo de serviço aqui que eu já logo falo, não do garantia não, tá? Do garantia aqui, metal leve, ramp, comprar aí um KMP, mandar retificar, essas coisas assim, tudo bem, ó. E motor meu aí rodando aí há 8 anos sem problema nenhum, entendeu? Bem, depende também de quem estiver andando na moto, né? Se for com um pin de ferro aí, dura aí 2 anos, dura menos, né? Mas tá aí. Tem que trocar o óleo direitinho, cada 1000 km aí, entendeu? Então é isso aí. Aí, o correto aqui, pessoal, é trocar, tá? Vou dar esse conselho pra ele. Entendeu? Trocar pra não ter problema.
entendeu? O rapaz tirou uma foto aí, tava mandando já pra loja já. Aí. Posso deixar a moto lá? Pode. Lá vai. Deixa eu ver se colocou direitinho aqui. Tô fazendo o motorzinho da motinha dele ali, ó. Aí, ó. Aí. O rapaz já pode ser um bom mecânico. Ixi, Maria, na hora. 0. Muito bom, tá? Gostei. Aí. Perfeito, meu filho. Agora você vai aprender, sabe o quê? Tu já sabe trocar escova de arranque, sabe trocar pastilha, relação, sabe colocar frente, entendeu? Tá bom? Então, já sabe fazer tudo. Break light, break lace, top line, xenon, positron. Agora só falta isso aqui agora. Kit cilindro, tá bom? Então, presta atenção que agora eu vou te ensinar, tá? Sei que eu vou perder o freguês, mas fazer o quê, né? Tem que ensinar o rapaz aí, tem que passar, né? Oi? Quanto te devo? Opa, vem a hora da verdade. Quanto a gente cobra ele, hein? 10 Não, é um pouquinho mais, calma. É isso. Pessoal, tá aí, ó. Montar os anel agora. Só não vou explicar aqui a montagem desse motor, porque já tem um monte, né? Eu explicando aí a montagem. O rapaz aqui, ó, fazendo um estágio aqui, ó. Opa, o rapaz já passou até o Pix aí, ó. Cadê? Arnaldo Paulino. Ó, fiz um precinho barato pro rapaz, tá? 250. O rapaz aqui trocou a escova de arranque pra mim, certo? Tá aí, ó. Rapaz aí simpático aí, ó. Trocou daquela motinha daquele rapaz, né? Saiu feliz o rapaz, tá? Tá aí. E agora tem essa aqui também, ó. É muita moto. Hoje eu dispensei umas 20 motos hoje já. Não dá não. Vou chamar aí uns 10 mecânicos aí inscritos no canal pra me ajudar. Não tô aguentando não. Pessoal montadinho. Trocar o retentor agora, 2 retentores de válvula. Dar uma limpeza geral nesse cabeçote. Só que antes, quero saber se essa moto aqui tá subindo óleo ou não. Chega aqui, ó, pra mim. Chega aí. Saber se está subindo óleo ou não. Tem uma dica aqui importante para você, tá? Você está começando a mecânica. A gente quer saber se está subindo óleo ou não, certo? O rapaz colocou óleo ontem, certo? Bora ver aqui, ó. Filma mais perto. Bora ver. Opa, tá subindo óleo. Isso aí. Meu filho, pode ficar tranquilo. Sua bomba tá perfeita. Certo? Tá aí, ó. Zero de novo. Essa é uma dica importante. Agora a gente vai jogar junto aí. Trocar o 2 retentores de válvula. Tá aí, ó. Perfeito. Tá aí, ó. Os 2 guias tá no lugar. A árvore de comando tá perfeita. Conferir já. Tudo ok. 0. Tá aí, ó. Pessoal, vou dar uma dica aqui muito importante, hein? Um multimecânico aqui que fez estágio comigo. Fui deixar. Colocar aqui a varetinha aqui. Deixaram cair lá dentro do motor. Algumas eu consegui pescar. Algumas eu consegui virar a moto de cabeça para baixo, certo? Tem que dar um jeito. Mas se cair, geralmente tem que abrir aqui o cilindro, certo? Então vocês têm que estar com a mão limpa, não pode ter óleo para, ó, não escorregar, certo? Então você vem aqui, vamos fazer um triângulo assim. Quando vocês sentir que elas estão subindo e descendo, ó, não pode soltar de maneira nenhuma, hein? Melhor você passar pro lado de cá aqui, para poder ter uma visão melhor, hein? Ó, não solta, segura. Aí você vem aqui e vão quicar a moto ou rodar no start. Vocês têm que sentir uma subir e outra descer. Tá vendo lá, ó? Tá dando pra ver aí, subir e descer? Tá, né? Ó, subindo e descendo. Aí vocês têm certeza que realmente está no lugar, certo? Aí vocês vão fazer o seguinte. Vocês podem até segurar na pontinha aqui. Lá vai. Ó. Opa, tá subindo e descendo. Aí vocês vão largar ela devagarinho mesmo, assim, ó. Deixa ela ficar rente, mais ou menos, certo? Ó, solta devagarinho. Soltei. Não deixa ninguém encostar na moto, tocar na moto, pode escapulir, cair. Aí vocês vão vir com o mancal, filma aqui, e vão encaixar ela aqui, ó. E quando vocês encaixar, vocês têm que botar a mão aqui e não pode afrouxar de maneira nenhuma, enquanto não colocar o primeiro parafuso aqui. Aí vocês podem largar. Tá? Isso aqui é uma coisa sagrada, uma coisa incrível. Não dá mole. Então você vem lá com um chapéuzinho. Deixa eu mostrar do outro lado aí. Vai lá, do outro lado. Você vem aqui, já mira logo os 2 chapéuzinhos logo, ó, e não solta não, hein? Ó. Aí. Pronto, apertei. Agora posso soltar. Tá vendo aí, pessoal? Ó, soltei.
Aí, dá a volta aqui agora. Ó. Tá aí, ó. Apertei o domínio. Agora eu posso soltar. Não tem perigo nenhum, tá? Isso aqui é um detalhe importante. Todo mundo que começava comigo aqui na mecânica, meu Deus do céu, era um tal de cair vareta toda hora. Aí eu até parei, né? Parei de deixar as pessoas, né, trocar a vareta, né? Só quando já tava craque, né? Que nem o Aldo tá craque. O Caio ainda vou ensinar ele ainda esse detalhe ainda, que ele ainda não, né? Vou dar essa dica pra ele aí, importante, pra ele poder ficar craque, entendeu? Porque hoje eu tô dando a dica aqui só de detalhes pequenos, certo? Eu não coloquei, eu não quis colocar a gravação do vídeo completo aqui, porque já tem aí já uns 20 vídeos meus aí montando. Ó, vocês podem reparar que se eu apertar aqui no meio aqui, ó, com a chave aqui, ó, eu já posso até... Detalhe, tem que apertar bem, tá? Mas não é aquele aperto de trator não, tá? Ó. Que quebra, tá? Muitas pessoas quebraram. Sentiu que tá bem apertado aqui, para. Ó. Agora a gente vai regular os balancinhos, certo? Ó, sem medo. Ó. Dá a volta lá pra mostrar. Ó. Tá vendo aí? Dá a volta aqui do lado de cá agora. Você vê a compressão aqui, ó. Ó. Aí. Essa motinha vai ficar um luxo, vai acabar aquele barulho todinho que tinha. Essa moto aqui tinha uma cascavel aqui dentro. Agora a gente vai regular o balancinho dele e chega mais próximo. Ó. Vamos regular. Regulagem aqui, ó. 8 centésimos, aqui é 12, certo? Porque aqui é o escape, é onde a caloria, alto aquecimento. Então a gente vai regular agora o balancinho, certo? Pode dar um pause aí. Pessoal, tá aí, pistão tá no lugar, kit cilindro. Ainda ficou um barulhinho, apesar de que não havia compressão nenhuma. Nada. Rapaz, abaixava o óleo aí 100 ml. Tá aí, ó. Abre aí pra gente aí, Caio. Tirei todos os parafusos. A gente vai ver se tem barulho aqui, ó. Centrífuga também costuma fazer barulho. Vai lá, Caio. Calma aí que eu tô tentando tirar aqui, cara. Ih, eu acho que tem um... Já tá conseguindo aí, Caio? Vai lá. Aí a motinha aí, ó. Vai lá. Pelo amor de Deus, faz isso comigo não. Rapaz! Tá solto. Meu Deus do céu, tá solto. Aí. Havia barulho aqui também, tá? Aí, ó. Uma chucalhada. Ó. Rapaz, mas vou te falar uma coisa. Troca essa peça não, cara. Tá tão bonito, cara, esse barulho, rapaz. Aí, ó. Léo, a escola de samba. Aí, ó. Então é o seguinte, Caio, vamos tirar esse parafusinho aqui da centrífuga, porque parece que soltou lá dentro. Parece que ela não quebrou não, tá? Ela... Ih, quebrou sim. Aí, tá rachado. Renato, aqui, Renato, ó. Um parafuso, achei o parafuso. Achou aí? Achei um, acha esse parafusinho aí, pega o imã lá pra gente achar aí. Mata aí, ó. A chucalhada aí, ó. Infelizmente quebrou essa pecinha aqui. Eu tinha umas 4 dessas, não sei se eu ainda tenho, certo? Vou dar uma olhada, tá bom? Tomara que tenha. Aí. Nazaré toque no coração dessas peças e apareça agora. Barulhinho bonito desse, rapaz, eu deixava assim. Bora ver aí. Pessoal, tá aí, ó. Centrífuga nova. Agora vai ficar um luxo, hein? Vou trocar aqui agora, o Caio tá aqui ocupado, ó, com essa motinha aqui, ó, 160. E aí, Caio, vai dar conta aí, sozinho? Trocar a relação aí? Esse menino tá ficando muito bom. Tá aí, ó. A motinha aqui é 0. Uma brozinha aí, 160, 2020. Pessoal, tá aí, chegou a hora da verdade. Liga a moto aí pra gente, Caio. Quero ver essa moto pegando aí pra ver se ficou um luxo realmente. Opa! Calma aí, liga a moto. Tá desligada a moto. Tá não, tá ligado? Ah, tá ligado? Caramba, o motor ficou silencioso mesmo, hein? Meu Deus, pensei que tava desligada a moto, cara. Caramba, dá uma acelerada aí, cara. Rapaz, o motor tá assoviando, hein, meu Deus. Caramba, gostei de ver, hein? Tá aí, ó. O serviço ficou perfeito. Repara não, pessoal, que escureceu aqui, ó. Tá tudo escuro aí, ó. Aí. Mas tá aí, ó. Dá pra enxergar a moto, não dá? Aí, ó. Show de bola, uma varetinha aí, 2008. É 2008? 2006? É. E aí, tá feliz agora, meu filho? Agora tá filé. Agora tá um luxo, tá? Vamos aí, firme e forte.